Olá, muito boa tarde. A gente fala ao vivo aqui do Plenário Mário Shows, da Câmara Municipal de São José dos Campos onde daqui a um pouquinho terá início mais uma sessão você que nos acompanha já sabe que as sessões aqui da Câmara de São José são realizadas todas as terças e quintas a partir das cinco e meia da tarde nas sessões de terça-feira os vereadores apreciam e votam alguns documentos como requerimentos, indicações, moções e diversos ainda tem o pinga fogo que é quando os vereadores vão para a tribuna para debater e discutir assuntos de interesse público já nas quintas-feiras como é o caso de hoje os vereadores votam e apreciam projetos de lei, emendas, leis com e você acompanha ao vivo tudo o que está acontecendo durante a sessão, não só aqui pela TV Câmara, mas também pelo nosso site. Basta acessar câmara sjc.sp.gov.br. Nas redes sociais, no nosso Facebook, você também acompanha a transmissão ao vivo da sessão e ainda tem à disposição informações e notícias aqui do Legislativo Municipal. No nosso canal do Twitter, você acompanha a sessão. Informações sobre a sessão em tempo real e já no nosso canal do YouTube. Aí sim você acompanha a transmissão ao vivo da sessão e ainda pode conferir reportagens, matérias e programas produzidos por nossa equipe de jornalismo. A gente vai agora para um pequeno intervalo e já volta com mais informações sobre a sessão desta quinta-feira. É a Câmara Municipal de São José dos Campos compromisso com a transparência e a cidadania. Boa noite a todos. Convoco o senhor secretário, vereador Marcão da Academia, para fazer a verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores: Vereador Juvenil Souvério, vereadora Renata Paiva, vereadora Juliana Fraga, vereador Roberto do Eleven, vereadora Flávia Carvalho, vereador Marcão da Academia, vereador José Dimas, vereador Esdras Andrade e vereador Doutor Elton. Havendo o número legal e sob a Proteção de Deus e lembrando que todo o poder emana do povo, declaro aberta a 71 sessão ordinária da 3 sessão legislativa da 17 Legislatura. Informo a todos os presentes que, nos termos regimentais, a votação dos projetos se dará de forma simbólica. registro a presença nesse momento do senhor Clemente Lemes, é um prazer tê-lo aqui na nossa casa. Membro da equipe da Rádio Jovem Pan, que faz um serviço grande, extraordinário na nossa cidade. Obrigado pela presença, senhor Clemente Lemes. Solicito também ao vereador Marcão da Academia que faça a leitura dos, proce dos processos novos para a ciência dos senhores vereadores. Proposituras novas a serem lidas: designação às comissões permanentes. Fixação dos respectivos prazos para apresentações de emendas. Processo número 12.400, 2019. Projeto de Lei número 372, barra 2019, de autoria do Poder Executivo. Desafeta as áreas de domínio público municipal que especifica as suas respectivas benfeitorias. Autoriza o município a doá-las à Companhia de Desenvolvimento Habitacional e Urbano. Do Estado de São Paulo para fins de comercializar, estimular e fornecer capacidade de organização comunitária. Viabilizar o acesso aos serviços urbanos essenciais às famílias de baixa renda de São José dos Campos e da Outras Providências. Comissões: Justiça, Economia e Planejamento Urbano. Rito Urgente. Termo do prazo para emendas: 7 de 11 de 2019. Processo número 12401-2019. Projeto de lei número 373, barra 2019. De autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre a permissão de uso de imóvel de domínio público municipal ao grupo escoteiro Mantiqueira 220. 220 SP. Na forma que especifica. Comissões, Justiça, Economia e Planejamento Urbano. Rito Urgente. Tendo prazo para emendas, 7 de 11-2019. De Processo número 12458, barra 2019. Projeto de lei número 374, barra 2019, de autoria do vereador Roberto do Eleven. Denomina a praça localizada entre a rua Benedito de Paula Freira. A Rua de Janeira de Paula Freire, no bairro Loteamento Campos de São José, de Praça Geraldo de Mendes Melo. Comissão, Justiça, Rito Ordinário, termo do prazo para emendas, 14 de 11 de 2019. Processo número 12473, barra 2019, projeto de lei número 375, barra 2019, de autoria do vereador Roberto do Eleven. Denomina a viela localizada entre os números 229 e 211, que liga a rua Virgílio Fernandes de Oliveira à rua Vicente Pereira, loteamento Campos de São José, de viela Eliseu Alves de Alencar. Comissão Justiça. Rito Ordinário. Termo do prazo para emendas, 14 de 11 de 2019. Processo número 12.495, barra 2019. Projeto de decreto legislativo número 38, barra 2019, de autoria do vereador Marcão da Academia. Concede a medalha Cassiano Ricardo à senhora Fabiana Truzzi Preto Clark. Idealizadora do Herói Sobre Rodas. Comissão Justiça. Rito Ordinário. Tempo do prazo para emendas. 14 de 11 de 2019. Processo número 12496-2019. Projeto de lei número 376, barra 2019, de autoria do vereador Juvenil Silvério. Denomina a rua 9, localizada no loteamento floresta de rua Luiz Alfredo Pinto da Cunha, Cavalcante. Comissão Justiça. Rito ordinário. Termo do prazo para emendas, 14 de 11, de 2019. Processo número 12.497-2019. Projeto de lei número 377, barra 2019, de autoria do vereador Juvenil Silvério. Denomina a Avenida B, localizada no loteamento Floresta, de Avenida José Roque dos Santos. Comissão Justiça, Rito Ordinário. término do prazo para emendas, 14 de 11 de 2019. Senhor presidente, são esses o processo da leitura do dia de hoje. Agradecemos ao vereador, secretário, Marcão da Academia. Por elencar os projetos, processos que começam a tramitar nessa casa e irão para as devidas comissões. Suspenderemos a sessão para a organização das proposituras que serão incluídas na pauta de hoje. Reaberta a presente sessão, com a palavra o vereador Lino Bispo. Senhor Presidente, solicito a, a supressão da leitura de todos os processos, processos contra da pauta, por serem de conhecimento dos todos, de todos os vereadores. Também solicito o adiamento por uma sessão dos seguintes processos: 925-2019, Projeto de Lei 24-2019 também o processo 980/2019 projeto de lei 27/2019 processo número 9226/2019 projeto de lei 285/2019 ah desculpa esse não é esse não tá é, é o processo 9631/2019 Projeto de lei 295/2019. Processo 10422/2019, projeto de lei 313/2019. Processo 11022/2019, projeto de lei 332/2019. Solicito a inclusão para a votação da tramitação de emenda protocolada fora do prazo, emenda número 1, de autoria do vereador Dilermando de Varenga, ao processo número 11716-2019, projeto de lei 352-2019. Ainda solicito a inclusão do seguinte requerimento para leitura e deferimento, processo 12544-2019. Requerimento número 3559, barra 2019, de autoria da vereadora Renata Paiva. Em votação, requerimento verbal do vereador Lino Bispo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Nenhuma manifestação contrária está aprovada. A solicitação do vereador Lino Bispo. Solicito ao vereador Marcão da Academia que faça a leitura eh, dos projetos solicitados pelo vereador Lino Bispo para inclusão na sessão de hoje. Processo número 12544. Barra 2019, Requerimento número 3559, barra 2019, de autoria da vereadora Renata Paiva, requer licença da vereança no período de 1 de novembro de 2019 a 9 de março de 2020, sem remuneração, nos termos do artigo 76, terceiro, do regimento interno desta Casa de Leis. E artigo 37 do inciso 2 da Lei Orgânica do Município de São José dos Campos. Registrando uh, a votação da solicitação verbal do vereador Lino Bispo, foi aprovada por unanimidade. Questão de ordem, com a palavra a vereadora Amélia Naomi. Alô, senhor presidente, primeiro essa novidade, queria desejar e cumprimentar a vereadora Renata Paiva. Pre para esse desafio enorme. Fico muito feliz, uma mulher é, corajosa e que vai defender aqueles que mais precisam. Então, quero aqui desejar para você, né, acho que é uma, uh, um momento importante da vereança, do seu momento político. Não vamos estar juntos, porque nós também, o Partido dos Trabalhadores terá um candidato... Né, e vamos discutir isso inclusive na segunda-feira, que será o Wagner Balieiro mas tenho todo o respeito e todo o carinho pela sua trajetória e te desejo você e o Wagner no segundo turno. Mas eu quero aqui, senhor Presidente, passar um vídeo rapidamente. Um outro... Esta árvore aqui, acho que todo mundo lembra. É... Mais devagar um pouquinho só. Pode voltar, por favor? Apenas registrando, vereadora, a questão de ordem é a questão regimental. É regimental. Então, dá um, um tempo minuto. de mais um minuto. É um minuto. Essa, é essa questão aqui, olha. Esta árvore foi abraçada por, pelos moradores ali da região, da Avenida Astronauta, do Jardim da Granja. Foi plantada pelos moradores, por vários moradores, cuidada, inclusive por uma empresa que a é Embraer contratou para aguar essas plantas, essas árvores todas. Pode passar. E aqui nós tivemos. Quase 15 dias os moradores ficaram. Hoje ela foi derrubada. Quando o morador ligou, nós ligamos, chegamos lá nesta hora. Foi hoje, dia 31, agora às duas e meia. Foi esse vídeo. Três meses depois, só para relembrar o, o caso: 130 árvores. Essas árvores não precisavam ser cortadas. Nós representamos isso, inclusive, no Ministério Público. Essa da, essas árvores de agosto, a luta do abaixo-assinado, aqui são os ambientalistas, aqui vários morais, e aqui um prefeito motosserra, na contramão ambiental, contra o desmatamento da Amazônia, do óleo, das praias, está aqui, Felício, não se corta ao ar, árvores e não se derruba, a árvore se planta e se cuida. Meu um minuto, obrigado. Obrigado, vereadora Amélia Naomi. Lembrando, que esses temas são tratados no grande expediente. Preocupação com a árvore interessante, importantíssima. Por isso, nós, vereadores, nos preocupamos em não pedir tantas cópias, tantas folhas para facilitar e estamos é, coerentes com a nossa posição. Em discussão, a tramitação da emenda número 1, um, de autoria da vereadora Dulce Rita, ao processo 51, 28, 2018. Algum vereador, não há vereador para inscrito para falar. Em votação a tramitação da emenda. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade a tramitação. Em votação a tramitação da emenda protocolada fora do prazo. A emenda número 1, um, de autoria do vereador Dilermando de, de Alvarenga, ao processo 11716/2019, projeto de lei 352 de 2019. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação. Nenhuma, nenhuma manifestação contrária. Está aprovado por unanimidade. Em discussão o processo 13482/2018. Informo aos senhores vereadores que o processo possui uma emenda de autoria do vereador Juvenil Silvério. Em votação a emenda número 1. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade a emenda número 1. Em votação o processo. Vereadores permaneçam como estão. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Processo aprovado por unanimidade. Em discussão, processo 92-26-2019, de autoria da vereadora Dulce Rita. Não havendo ninguém inscrito para. Se manifestar, informo aos vereadores, aos senhores vereadores, que o processo possui uma emenda de autoria da vereadora Dulce Rita. Em votação, a emenda. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Emenda número 1, um, aprovada por unanimidade. Em votação, o processo. Vereadores permane favoráveis permaneçam como estão. E os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Processo aprovado por unanimidade. Com a palavra o vereador Wagner Baleiro. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, público aqui presente. Todos que nos acompanham pelas redes sociais, pela TV Câmara, gostaria de solicitar um minuto de silêncio em virtude é, do desaparecimento, né, porque não foi encontrado. Mas eu não pedi esse minuto de silêncio na semana passada, do em função do desaparecimento do um assessor que trabalhava conosco, o Rômulo da Silva Cunha, é, que veio a desaparecer vítima de afogamento no litoral e as buscas maiores já foram encerradas, né? Então, passados 12 dias é, dessa tragédia né? e agora vai né, ter as buscas de rotina, né? Lá da, dos órgãos da Marinha, dos Bombeiros, né, do Litoral. Então, a, em respeito à família, em respeito a todo o trabalho e confiança e alegria que ele teve quando trabalhou conosco nesse período aqui na Câmara Municipal. Ele era servidor da Prefeitura, cedido aqui na Câmara Municipal. Gostaria de solicitar um minuto de silêncio para o senhor Rômulo da Silva Cunha. Esse momento tão esperado na sessão de hoje, já mencionado pela vereadora Amélia Naomi. Nós entramos no grande expediente e solicitado então pela vereadora Renata Paiva tem o seu seu momento para manifestar o conteúdo do seu requerimento na data de hoje. Vereadora, admiro e aproveito para parabenizá-la essa essa nobre atitude de colocar à disposição da cidade. Então, com o tempo de 25 minutos. A vereadora Renata Paiva. Boa noite a todos. Quero cumprimentar o presidente das mesas do trabalho, o vereador José Dimas. Em nome dele, os demais. Cumprimentar a todos os nossos queridos amigos, amigas, vereadores e vereadoras dessa casa, é, funcionários, público que aqui nos acompanham né, nas galerias. É, nos visitam nessa noite aqui também, e pela internet e TV Câmara. Eu quero aqui, em poucas palavras, justificar é, a licença que, que solicitei, que já foi lida e por, pela, pela mesa, para, inclusive, em respeito a cada um dos meus colegas vereadores vereadoras aqui, para entender. As razões que nos levaram a isso e, e poder, é, em poucas palavras, aqui estar fazendo essa justificativa. Todos sabem que eu assumi a presidência do PSD é, este ano. Assim como também foi publicado pela nossa direção nacional, é, que São José dos Campos terá. Candidatura é, majoritária em 2020. Fui indicada por nossa executiva nacional e estadual, homologada pela executiva municipal, como pré-candidata à Prefeitura de São José dos Campos no pleito de 2020, apresentando mais uma alternativa para a população. Nosso partido terá 32 candidatos a vereador, sendo 40% mulheres, ou seja, acima da cota exigida por lei, já alinhando nossa composição a uma resolução que também será publicada pelo PSD em relação a isso. O PSD será o primeiro partido a ampliar a cota de 30%. Incentivando que mais mulheres ingressem na política. Com foco em 2020, iniciamos um curso de formação política, preparando e capacitando nossos pré-candidatos a vereador e militantes. O curso tem três módulos, termina em março, e o primeiro iniciou agora em junho, e encerra agora em novembro. É. Abordando nesse primeiro módulo o indivíduo, seus relacionamentos, desenvolvimento pessoal e uma nova visão sobre a política. Hoje, contamos com 116 participantes. Diante da responsabilidade que assumimos dos desafios da definição do projeto que desenvolveremos e da dedicação integral que precisarei ter daqui para frente, entendendo que não terei condições de me dedicar à viriança da maneira que a função requer e da forma com que tenho realizado até aqui, procurando sempre corresponder com dignidade ao mandato que me foi outorgado. Apresentei ao presidente dessa Casa Requerimento, informando minha licença sem remuneração, a partir desta data. Portanto, não sendo possível conciliar a minha atuação como vereadora e a responsabilidade de construir e desenvolver o projeto 2020, e por impossibilidade de tempo, tarefas e agenda. Tomei a decisão de me licenciar, sem prejuízo para essa casa e em respeito total à população. Portanto, quero aqui agradecer né, aos nobres colegas, é, agradecer a fala da vereadora Amélia e desejar também é, sucesso a todos que estarão aí é, competindo né, na, no pleito de 2020, que a gente sabe que exige de cada um de nós. É, muita responsabilidade, muita coragem, é, e que terão a oportunidade de oferecer à população de São José dos Campos é, novos modelos de gestão. Desejo boa sorte a todos os colegas também aqui, né, e peço a Deus que Ele nos ilumine e nos direcione para que a gente possa ser digna é, também dessa nobre missão. Muito obrigada a todos. Por favor, vereador Lino Bispo, ainda dentro do nosso tempo. Ah, um tempo. Vereador, eu agradeço aí pelo a parte concedido. Eu quero aqui em nome do Partido Liberal (PL) e meu nome como vereador, que já conheço a Vossa Excelência de longos tempos aqui nessa casa, nas suas lutas na cidade. Cumprimentar, primeiramente a sua pessoa pela coragem em você se colocar como uma opção para a nossa cidade. Uhum. Nós vivemos uma democracia onde é, é muito natural que as forças políticas se apresentem para que a população tenha, de fato, opções e ela possa fazer as melhores escolhas. E eu tenho certeza que seu partido está de parabéns por essa iniciativa. É, nós precisamos mesmo de partidos fortes que tenham coragem né, de se colocar. E Vossa Excelência está de parabéns por ser essa pessoa escolhida no PSD para encabeçar a chapa majoritária para as eleições de 2020. Então, olha, desejo a você todo sucesso, que você possa realmente, nas suas caminhadas, fazer realmente bastante contato. Vossa Excelência é uma pessoa de muito diálogo e eu tenho certeza que você vai aí abrir várias frentes de apoios. A sua candidatura, e eu desejo que Deus realmente abençoe e ilumine todo o seu projeto, seu trajeto aí rumo a colocar o seu nome para a nossa cidade no ano 2020. Parabéns, viu, vereadora Renata? Muito obrigada, vereador Lino Bispo. Desejo sucesso também aí à frente do teu partido, né, com todas as lideranças que compõem a chapa. É, que realmente possa também aí ter um bom êxito, né, elegendo aí bons vereadores para essa casa que a cidade de São José dos Campos merece e precisa. Por favor, vereador Wagner Baleiro. Renata Paiva, eu queria quero dizer antes que é, diante do teu desafio essa casa perderá um grande vereador. Obrigado. Nós vamos ter várias conversas e vários debates aí pela frente. Mas eu não poderia deixar de vir aqui a este microfone para dizer que, quando toda uma trajetória de vida, de história que você construiu nesta Câmara e na cidade, e agora você se lançar a um novo desafio como esse de disputar o cargo majoritário da cidade, precisa ter muita coragem, precisa ter clareza de objetivo e, principalmente, compromisso com as pessoas dessa cidade. A sua história diz isso. E eu tenho certeza que todo o trabalho, toda a construção que você já fez dentro do seu partido, PSD, na qual a gente já teve a alegria, inclusive, de compor junto é, é, um, um grupo de apoio na administração anterior, e com boas experiências de trocas de informações, é, eu tenho certeza que daqui para frente a cidade só tem a ganhar nessa missão que você está se lançando junto com o seu partido. Então, eu desejo sucesso nessa caminhada, espero que. É, Todo o trabalho e tudo aquilo que você for colocar de dedicação nesse processo daqui pela frente, traga não só é, uma experiência única, porque eu acho que quem se lança desafios como esse está tendo uma experiência única. É uma experiência que vai é, te engrandecer enquanto pessoa, mas que com certeza vai qualificar e muito o debate na cidade. A cidade só tem a ganhar é, com sua presença nesse debate. A população com novas ideias, com novas perspectivas e desejo sorte. É, a gente vai se encontrar ainda nessas Sim, caminhadas, se nessas missões futuras, né? mas com certeza sempre com a colaboração de um com o outro, no sentido de pensar o melhor para a nossa cidade. Parabéns e sucesso. Eu tenho certeza absoluta que você elevará em muito o nível dos debates, viu, Wagner? É, eu tenho certeza que a tua contribuição. É, será saudável para todos nós né, que participaremos é, dessa empreitada. E eu acredito que São José dos Campos, uma cidade tão linda, né, e uma cidade que tem um dos maiores orçamentos desse país, 3 bilhões, praticamente, é uma cidade que tem tecnologia de ponta, uma cidade que é reconhecida internacionalmente, é, infelizmente, ainda tem é, duas realidades. E nós precisamos, através de propostas, Apresentadas né, nesse, nessa, nesse pleito que estaremos enfrentando daqui para frente, né, procurar apresentar é, soluções inteligentes né, que possam, de fato, minimizar né, essa realidade, essas injustiças que ainda é, ocorrem é, na nossa cidade. É, por isso, eu quero aqui é, também dizer que na próxima. Terça-feira, o vereador José Luiz estará assumindo né, é, essa cadeira. É, o vereador José Luiz também é uma pessoa é, que eu tenho o maior respeito, companheiro de luta de muitos anos, né, inclusive vice-presidente do PSD e uma pessoa extremamente preparada, estudiosa, né, que, com certeza, irá contribuir muito com essa casa, né, correspondendo aí às expectativas né, da nossa população. Por favor, vereador Calazans Camaco. O colega Renata Paiva, eu queria aqui desejar a você boa sorte, parabenizá-la também por essa posição. Nós já vimos conversando há um certo, certo tempo, você já vinha manifestando já há vários meses, inclusive, essa sua vontade, esse seu objetivo, né? fico contente que foi viabilizado, você é uma pessoa capacitada e exerceu por, por muito tempo aqui a vereança, e acho que não tem nada que provar no sentido da sua capacidade, a gente sabe que é muito alta. Né? E, então, desejo muito boa sorte para você, felicidade, você enfrente essa, essa nova empreitada aí, é, com muita segurança, com inclusive nós quando é, o PRP a época quando coligou com o seu partido nas últimas eleições nós somos coligados o nosso sonho de consumo já era a senhora como candidata à prefeita infelizmente a época não conseguimos viabilizar seria Exatamente. fora de uma fora de uma polarização né uhum. mas é, é, realmente aí chegou o seu momento a sua hora né Exatamente. Também com relação ao, ao amigo aí, José Luiz Nunes, a gente sabe que é uma pessoa muito capacitada. É, ao, a, ao meu convívio com ele, foi a época que ele foi secretário municipal de esportes em São José dos Campos. Eu só tenho elogios, ele nos atendeu muito bem sempre, mesmo com uma, a com uma perspectiva de ser um futuro candidato, como foi, né, a vereador. Ele foi uma pessoa que jamais nos tolheu, nem a mim, nem a qualquer vereador de um atendimento condigno, do um atendimento é, respeitoso, dentro das possibilidades do que era possível, sempre uma pessoa muito competente nesse sentido e muito responsável também. Então, vai ser um colega aqui na casa de leis, nessa casa de leis. É, Deus abençoe e felicidades. Amém. Estivemos juntos, né, na eleição passada, aquelas anos. Eu quero aqui agradecer a cada um de vocês, vereadores, vereadoras. É, que sempre tive um relacionamento excelente né, com cada um de vocês. E agradecer a Deus né, e demonstrar a Ele toda a minha gratidão, assim como a cada um daqui, os funcionários dessa casa, de uma forma muito especial também. É, eu acho que tudo na vida tem um tempo, tudo é cíclico. É, o meu tempo nessa casa, é, eu entendo que eu procurei dar. O meu melhor né, e a minha contribuição ao longo desses anos. É, quero agradecer a todos os militantes né, do PSD, às nossas lideranças, os nossos pré-candidatos, aos nossos é, familiares, assim como também quero agradecer a cada eleitor, a cada pessoa que, ao longo desses anos, depositou nas nossas mãos né, tanta confiança, tanta esperança. Né, que a gente possa continuar nessa nova missão, que eu tenho certeza absoluta que será um grande desafio né, e que exige, como eu disse, muita coragem, né, mas que Deus realmente possa nos revestir né, e nos dar muita sabedoria, principalmente, saúde, força, né, para que a gente possa também fazer o nosso melhor né, até que a gente possa é, estar definindo aí. Né, em 2000, em outubro de 2020 o futuro né da nossa cidade nós temos como eu disse uma cidade maravilhosa é, ao longo desses anos todos puderam contribuir né e entendo que o PSD tem demonstrado por todas as cidades por onde ele tem passado né que ele tem se preocupado efetivamente é, com as pessoas e isso ele tem é, demonstrado através de políticas públicas, tanto na educação quanto na saúde, em todas as áreas, né, se preocupando realmente né, com o bem-estar das pessoas, né, e com certeza nós estaremos trabalhando nesse sentido também. Né, com transparência, com eficiência, né, com a participação efetiva das pessoas na construção desse projeto, né, para que a gente possa apresentar uma proposta legítima e que, de fato, é, as pessoas possam se apropriar dela né, através das eleições. Mas que Deus nos abençoe, independente de qualquer resultado, tenho sempre certeza que terão. É, no meu coração aqui uma gratidão imensa pela pelo período que estivemos aqui, né? E que, é, com certeza, né, é, muitos outros desafios nós teremos ainda a oportunidade, né, de estar juntos, de estar construindo juntos, né? E eu tenho certeza absoluta que quando a gente faz o nosso melhor, e a gente procura fazer com amor, a gente fa procura fazer com sinceridade, né? não tem como as coisas não darem certo na vida da gente. Né? Independente da circunstância e independente também é, dos resultados. Então, muito obrigada a todos, que Deus abençoe. Eu quero agradecer de coração a nossa equipe aqui também do gabinete, né? que grandes parceiros... A gente passa a ter uma grande família juntos, né? E, e serão pessoas e amigos que a gente terá aí para sempre, né? Eu acho que tudo passa na vida, a política passa, tudo é vaidade, né? Mas as verdadeiras amizades elas permanecem para sempre, né? E eu construí grandes amizades, né? Muitos amigos aqui, tá? E aprendi muito, muito, com cada um de vocês. E ainda tenho muito que aprender. Eu acho que a vida da gente ela nos surpreende todos os dias, e eu peço a Deus que eu nunca perca, entendeu, essa sensibilidade de me colocar sempre no lugar das pessoas, que Ele me dê resiliência, mas que Ele também me dê o dom da empatia para que a gente possa sempre estar sentindo a dor do outro, compartilhando a angústia do outro. A, a felicidade, a alegria do outro, né, e va valorizar isso. Né, porque nada dessa vida a gente leva né, a não ser esse exemplo né, e esse legado que a gente deixa para todos aqueles que estão do nosso lado. Né, e é a única coisa que realmente vale a pena nessa vida. Que Deus abençoe a todos vocês aqui e muito obrigada. Um beijo no coração de todos. Muito bem, vereadora. Renata Paiva, eu também gostaria de manifestar também, é, a minha gratidão, Renata, chegando aqui, aprendi muito com você, com a sua experiência. Já a conhecia antes de entrar nessas casas, aliás, da região norte, né? tem feito um trabalho também, não é de agora, então desejo também, em nome da casa, em meu nome, que você tenha sucesso nessa missão, nesse desafio a serviço da, da cidade, das pessoas esse jeito humano ético de ser então muito obrigado né? nós já estamos sendo saudados já é, então é, eu percebi nas últimas palavras é, aquele engasgar que a gente sabe de que a amizade sua aqui a sua presença muito importante e então na condição que me cabe hoje diante dos, da sua solicitação de licença da vereança, Renata Paiva de acordo com o artigo 76 do parágrafo 1 combinado com o artigo 122, inciso 5 ambos do regimento interno, defiro o pedido da vereadora Renata Paiva. Também quero saudar a presença nesta casa, nesta noite, do sempre vereador Fernando Petiti, Fernando Petit, da Farmácia Comunitária. Senhores vereadores. Passaremos ao minuto de silêncio solicitado pelo vereador Wagner Baleiro, pelo passamento do senhor assessor, servidor público Rômulo da Silva Cunha. Nada mais havendo a tratar, está encerrada a presente sessão. Boa noite a todos.